tempo que eu vou pro bolo, né? Mas eu lembrei do meu sonho foi que eu tava indo pro... É, eu tinha ido pro vôlei, aí cheguei lá, era um lugar totalmente diferente. Cheguei pro vôlei e não tinha. Não, aí eu acho que eu fui responder alguém no celular, eu acho. Tipo, era um lugar lá e eu fui pra um canto, eu tava com um treinando. Eu fui pra um canto, eu fui mexendo no celular, tipo, sei lá, por meia hora. Perdi metade do treino, quando eu ainda tenho uma hora aí que eu tô tendo tudo apagado, escuro. Aí sei lá, apareceu um quarto nos pés, não era nada. Eu lembrei disso do nada na hora que eu fui tomar banho. Apareci no quarto nos pés, tava tudo apagado, eu comecei a chorar. Não lembro o que aconteceu, aí depois eu só lembro que eu tava numa montanha russa, sabe? Naqueles caras de montanha russa. Com dois moleques do TikTok, não faço ideia do porquê. Dois carinhas do TikTok, um eu sigo, outro não. E mais alguém gritando e só. Parece que alguém tá com soninho, não é mesmo? Fez a. Sim. Onde você vai?